Só ficou as linda, fotos. Linda. Nossa, que linda. Thank you.
E a tortinha de frango ficou pronta, gente. Olha só como ficou. Ficou bem macia. Eu vou comer agora. Vou tomar um cafezinho da tarde comendo ela. Aqui as crianças já comeram, olha só. O amor também já comeu. Gostei bastante. Ela não cresceu muito, mas olha só, ela ficou bem macia, bem recheada. Dá para ver ali o franguinho, olha só. Ficou bem recheada. Agora eu vou passar um cafezinho aqui para mim poder tomar. Ei, cuida aí. Dar uma voltinha aqui na praia, né, amor? Sim. Tomar um sol. Tá um dia bem gostoso. Muita gente na praia, gente. Olha só. Achei que não ia ter quase ninguém porque tá inverno, mas tá um dia bem gostoso. Tá um calorzinho até, né? Acho que tá uns 22 graus agora. Aonde? Bem. Pode ser. Meu Deus, vai cair? Olha isso.